Olá pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Christian Filho e você está assistindo o meu canal. Bom gente, vamos começar mais um Studio Vlog. Para ser bem sincero, Studio Vlog. Ai gente, eu descobri que assim que se fala, dessa forma, é a maneira correta. E gente, antes de começar os meus estudos, eu sempre gosto de colocar uma música relaxante para eu poder me concentrar. Realmente comigo funciona. E gente, hoje nesse vídeo vai ser mais uma narração, né? E eu espero muito que vocês gostem. Bom, como de costume, eu sempre faço o meu bullet journal, que é uma espécie de agenda onde eu monto uma lista de tarefas que eu tenho que fazer. Pode ser metas, etc. Nesse caso, não foi uma rotina do meu dia. Eu só escrevi as lições de casa que eu tinha que fazer. No caso, era bastante, pessoal. Bom, aí eu já estava começando a fazer os exercícios de casa. Eu comecei com matemática. A gente estava estudando um pouco de ângulos, na verdade, relembrando e dificultando. Eu estava fazendo, sabe, teste que tem aquelas alternativas? Eu acho legalzinho. Gente, eu queria saber mais de vocês, como que vocês estão, quantos anos que vocês têm, se vocês estão gostando das minhas dicas, porque, gente, realmente estudar é muito importante. Aí eu já tava começando a fazer as tarefas de física. Bom, várias pessoas me deixaram bem preocupado com essa matéria, porque é uma matéria nova pra mim. Mas, gente, de verdade, pra vocês que estão no sétimo ano, ou pra vocês que ainda não têm física, não se preocupem, porque se você se esforçar e se você gostar do professor, você vai entender a matéria de boa. E, como sempre, um caderno decorado. Gente, eu não aguentei, eu tinha que responder esses exercícios no meu caderno, sempre fazendo um belo lettering. Tava falando sobre a evolução do homem, eu gosto bastante dessa matéria, mas por conta da minha religião, eu não acredito. Mas gente, eu acho super legal o conteúdo. Outra coisa, nessa mini atividade eu usei dois tipos de birch pen. Uma da Staedtler, que eu amo, e uma da Cis, e fiz um pequeno detalhe com a caneta preta no título principal. E, como sempre, a resposta da pergunta eu fiz com a minha lapiseira da Faber, 0,7 mm. Bom, gente, terminei minhas tarefas de casa, fiz lição de matemática e de física, fiz uma pequena anotação no meu caderno, mas tipo, bem pequena mesmo, só foi uma atividade mesmo. Gente, amanhã eu tenho que acordar mais ou menos umas 8 horas para eu poder ir na minha igreja. Escrivaninha. Gente, isso aqui tá muito Tumblr. Olha isso daqui, que perfeito. Agora eu vou levar algumas coisas lá pra baixo que eu sujei. Vou trocar de roupa, colocar um pijama e assistir um filme com a minha família. Não percam, porque eu vou filmar amanhã também nesse mesmo vídeo. Bom, gente, acabei de acordar. Eu gostei desse cenário novo aqui. Parece esses livros, fica uma coisa mais... Ai, eu não sei explicar. Meu Deus amado. Bom, gente, como eu disse, eu acabei de acordar.
Eu já tomei café da manhã, já arrumei minha cama. São as coisas que eu faço ultimamente em primeiro lugar, são as coisas mais básicas. Aí agora eu vou pentear meu cabelo, vou lavar o meu rosto e colocar o meu tênis para eu poder ir na turma Ágape. Essa turma Ágape é um grupo de dança que todo sábado a gente vai na minha igreja ensaiar, sempre respeitando todas as regras, tá bom? Usando máscara, distanciamento, etc. E aí a gente ensaia para um dia especial, e nesse dia a gente se apresenta para a igreja. A gente vai ensaiar agora para Páscoa. Então, tipo, eu tô muito animado, e a Páscoa tá logo aí, então a gente tem que se esforçar mesmo para poder ter um resultado muito bom. Sou maior que você. Não é. Sou sim. O que acontece? Ela acha que ela é maior que eu, só que eu sou maior que ela. Um dia eu vou trazer uma trena pra ver. Ah, fica reta. Não. Aí, ó, sou maior que ela. Não é. Ó, é que eu tenho a coluna ruim, né? Assim. Eu tenho a coluna ruim. Ó, não é verdade. Bom, gente, já saí da turma Ágape, já almocei, fui numa loja, me diverti, descansei, mas eu não filmei pra vocês, eu só contei o que eu fiz mesmo, porque não dá pra ficar filmando tudo. E, gente, agora eu vou tomar um banho porque eu tô muito cansado, lavar o meu rosto, e depois eu vou ir no circo. Mas vou dizendo aqui pra vocês que não vou filmar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, um beijo. E até o próximo vídeo.